Graças e paz da parte de Jesus para você, para sua casa, para sua família. Hoje, dia 11 de março de 2021, estamos aqui juntos para mais uma devocional em vídeo. E hoje, o tema é firmes e constantes. Firmes e constantes. E o texto é, não poderia ser outro, em 1 Coríntios capítulo 15, verso 58, quando o apóstolo Paulo diz à igreja em Corinto: portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Então, a gente precisa primeiro analisar o que o texto está dizendo, qual a orientação de Paulo, qual o pedido que Paulo faz à igreja. Ser firme. O que é ser firme? É ser inabalável, né? O Salmo 125 fala sobre isso. Os que confiam no Senhor são como um monte de Sião que não se abala, mas permanece para sempre. Então eu preciso ser como um monte de Sião que não se abala. Constante. Eu preciso ser firme, mas eu preciso permanecer firme. Eu preciso ter constância na minha caminhada. Um dos grandes problemas dos cristãos hoje é a oscilação. A gente oscila demais. A gente está um dia pegando fogo no Espírito Santo, no outro a gente está gelado, feito um iceberg. Tem dia que nós estamos super animados, tem outro dia que nós estamos super para baixo, por nenhuma razão. Então a gente precisa ser firme e manter a constância, permanecer firme, manter-se sem alterações, tentar o mais linear possível, para que as pessoas possam ver a igreja com um olhar de confiança, de um povo saudável que, independente das circunstâncias, mantém a sua vida firme, mantém a sua vida constante. Então o povo precisa olhar para nós e ver constância, né? Onde a gente pode... Ah, pastor, está dizendo que a gente não pode se alterar? Claro que pode. Óbvio que você pode oscilar, mas não com tanta facilidade como temos visto nesse tempo. Então você precisa se manter firme, você precisa se manter constante, sempre abundante na obra do Senhor, ou seja, sempre dedicado, sempre amando com paixão tudo que Deus faz e o seu reino. E aí o segundo ponto é importante. Por que isso? Porque o reconhecimento vem de Deus. O problema é que muita gente espera é reconhecimento do homem, reconhecimento de pastor, de liderança, de dirigente, de rede social. Não, o nosso reconhecimento vem da parte de Deus. 1 Coríntios capítulo 10, verso 31, Paulo já tinha dito, quer comais, quer bebais, fazer tudo para a glória de Deus. Ou seja, o nosso reconhecimento que a gente precisa buscar é em Deus. Quando a gente faz para Deus, as pessoas são tocadas, as pessoas são alcançadas. Mas o fato é que você precisa fazer sempre tudo para a glória de Deus. Então, porque o reconhecimento vem dele, o reconhecimento verdadeiro vem dele. Às vezes as pessoas até reconhecem, mas alguns por pura conveniência, outros por pura falsidade, e às vezes a gente acaba se iludindo com essas coisas. Mas o fato é que você, nós precisamos sempre buscar o reconhecimento da parte de Deus, né? Da parte de Deus. E aí, sermos firmes, sermos constantes, sermos dedicados, sempre abundantes na obra do Senhor, porque o reconhecimento vem dele e não de homem. Não espere reconhecimento de ninguém, não espere reciprocidade, espere reconhecimento sempre da parte de Deus. Amém? Senhor, abençoa essa pessoa que está vendo esse vídeo e que sejamos firmes, constantes, abundantes na tua obra, sempre fazendo tudo para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe, querido. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Grande abraço.